Estamos aqui para revelar um experimento feito na cidade de Urubici, em Santa Catarina, na Serra Catarinense, onde foi provado que o efeito das baterias EcoTurbo, que transferem um efeito ativo magneto-hidro-ressonante através de uma manta quântica, que foi colocada nos arames das macieiras. E, logicamente, foi passada uma eletricidade por essa bateria, onde foi feito como se fosse um curto-circuito, passando e voltando a energia várias vezes, por vários dias. E aqui, agora, nós vemos o efeito disso no tamanho da maçã, que ainda não está exatamente no momento de colheita, mas só daqui um mês que vai ser colhida. Mas nós adiantamos o trabalho e já estamos provando que mesmo nesse ponto do crescimento você já nota a diferença entre essa maçã que passou pelas baterias EcoTurbo, pelos efeitos, né, magneto-hidro-ressonantes da bateria EcoTurbo, e as que não passaram. Então você vê o tamanho e a aparência dela. Logicamente, nós estamos aqui com os laudos, né, da colheita, assinado pelo engenheiro agrônomo da EPAGRE de Santa Catarina, pela proprietária, dona Rosângela, por mim e pelo gerente da fazenda, está registrado em cartório. E levamos esse material ao laboratório da EPAGRE, na cidade de Caçador, em Santa Catarina, onde estamos aguardando então os laudos desses exames bioquímicos, onde vai mostrar então a diferença por dentro da maçã em relação a vitaminas e minerais. A explicação disso é relativamente fácil, porque esse efeito ativo hidroressonante, ele transfere através desses fios de arame na macieira o efeito, causando então o infravermelho longo, os íons, os ânions, que são os íons negativos, e a energia vital, através do conteúdo dessa bateria, que na verdade é uma pedra, que chama turmalina negra, mais o material hidroressonante. E você pode também usar essa bateria de forma de miniatura. Então, essas aqui são miniaturas da bateria. Essa você pode usar como um pingente, né, pendurado. Essa mini você pode usar no seu celular, como eu tenho usado no meu. Então você usa aqui no celular. E 50 centímetros você está protegido contra as irradiações maléficas que o celular emite. As ondas eletromagnéticas não ionizantes. E vocês sabem que tanto o tablet como o forno de micro-ondas, como os celulares, eles emitem essas ondas eletromagnéticas não ionizantes que causam problemas sérios e câncer em crianças, né? Na parótida, na glândula salivar, porque você fica assim com o celular. E hoje está muito comum o índice de câncer nas glândulas parótidas aumentou muito. E o índice de câncer no cérebro das crianças, porque hoje você vê criança de 2, 3 anos já usando tablet, usando celular, que não estão protegidos. Então, você usando essa bateria, essa mini bateria EcoTurbo no celular, você está protegendo o seu corpo, o corpo de uma criança. E você pode também usar essa como pingente, também como proteção, porque hoje, principalmente quem mora nas cidades, está sendo bombardeado por essas ondas eletromagnéticas não ionizantes. Né, através de essas antenas, né, milhares de antenas colocadas na cidade, isso vão causando uma transformação no corpo humano. E uma maneira moderna seria você usar essa proteção, que são essas mini baterias, chamadas também como Ion Cell, que protege o seu corpo. O efeito dessas baterias você pode também notar em outros plantios, por exemplo, numa parreira, né, você vai ver que o ambiente ele fica mais alcalino.
os líquidos, o próprio sangue do ser humano fica mais alcalino. E o que tem a ver com as doenças? As doenças neurodegenerativas e degenerativas em geral têm a ver com o ambiente ácido que o nosso corpo permanece, se transforma, através de alimentação, através de uma série de erros que nós vamos cometendo ao longo da vida. Uma alimentação muito ácida, uma alimentação com muita proteína animal, isso acidifica o corpo humano e, logicamente, acidifica o sangue. Então, por exemplo, vamos fazer um teste. Você pega uma pessoa com câncer e mede o pH, dose o pH da saliva de uma pessoa cancerosa. Você vai ver que é extremamente ácido, muito abaixo do 7, que o 7 é o neutro. O ideal seria o sangue humano e todo o nosso corpo estar num pH alcalino, acima de 7, como é o normal, mas o ideal seria um pouco mais acima. Porque as células cancerosas, elas não se desenvolvem num corpo alcalino. E um corpo alcalino, ele mantém a sua juventude. Então, muitas pessoas, puxa, mas como é que houve essa mudança em você? Como é que houve uma alteração numa pessoa que tinha uma determinada doença, começou a usar essas baterias EcoTube, tanto as miniaturas como as maiores, ou até a maior, numa casa, por exemplo? Mas tem que ser através da eletricidade. Essas maiores têm que passar a eletricidade. Você vê a pessoa rejuvenescida, a pessoa voltou ao normal. Qual é esse efeito? Então, é exatamente isso. É o infravermelho longo, são os ânions, que são os íons negativos, e a energia vital, que são emitidas através dessas baterias da EcoTube. Eu tenho tido resultados, né, nas nossas vivências de recuperação da saúde de pessoas portadoras de doenças degenerativas. O efeito tem sido excelente, porque você muda, então, o pH do corpo humano. Assim como você pode mudar também, por exemplo, o meio ambiente. Vamos dizer, você pega um meio ambiente deteriorado, né, todo poluído, logicamente muito acidificado. Você coloca uma bateria dessa no meio ambiente, você começa a mudar, alquilinizar o ambiente e a poluição vai se desfazendo. Então, em plantios também de arroz, você pode colocar essa manta quântica sobre um carro, por exemplo, e o carro vai gastar menos gasolina, menos combustível. Você pode colocar num plantio, por exemplo, de cana-de-açúcar. Você vê o pé de cana-de-açúcar muito maior, aquele que recebeu a energia da bateria EcoTube. Seria a energia magneto-hidro-ressonante, emitindo então os raios infravermelhos longos e os ânions, né, os íons negativos, e a energia vital. Você vê que a cana cresceu muito mais com a energia do que a outra que não recebeu essa energia. Então você pode modificar os vegetais, você pode modificar os animais, você pode modificar o meio ambiente. Então, através, logicamente, dessa energia quântica que faz o ambiente alcalinizar. Então, a palavra-chave seria o pH, seria a quantidade ácida de um líquido. Por exemplo, você pode medir o pH numa piscina, numa urina, qualquer líquido, você pode medir o pH. E o sangue. O nosso sangue, você pode medir o pH. A saliva, você pode medir o pH. Existem meios muito caseiros até, fitinhas, que você pode fazer esse teste e comprovar o efeito maravilhoso que tem as baterias EcoTube no sentido de alcalinização do corpo humano, do meio ambiente, de proteção do corpo humano, de proteção da sua casa, de você gastar menos combustível. O próprio açúcar já foi testado, o açúcar chamado açúcar quântico. Você tem uma energia diferente num açúcar que recebeu a cana de açúcar, recebendo no plantio
a energia da bateria EcoTurbo, ele produz um açúcar diferente, um açúcar energizado, como a gente diz, um açúcar bioquântico. Então você pode produzir arroz bioquântico, trigo bioquântico, soja bioquântica e etc., né? Do seu próprio corpo. Então existe uma variedade enorme de utilidade dessa nova tecnologia que foi justamente inventada aqui no Brasil pelo professor Valmeron Martins, que mora em Juí, no Rio Grande do Sul, e que me colocou como cientista biomédico que sou para estar testando toda essa tecnologia, e eu cheguei à conclusão que é impressionante o resultado. É muito impressionante. E me sinto muito honrado em estar participando dessa equipe, e com certeza você vai comprovar isso na sua vida a hora que você começar a usar tanto as miniaturas no seu celular, te protegendo, como pingente. Ele pode ser colocado num órgão também. Eu fiz essa experiência com alguns pacientes. E realmente a coisa funcionou muito. Então você pode pegar uma bateria dessa e colocar, por exemplo, encostado no pâncreas. E, logicamente, nem todas as pessoas, né? Mas a grande maioria, o pâncreas começa a funcionar perfeitamente. Você usa muito menos insulina, ou quase nem usa insulina. Então, é uma coisa que você próprio poderá fazer a sua experiência, porque a ciência já provou. E eu assino embaixo.